You're tuned to Nobidab TV, a Cape Verdean production. Good afternoon, my name is Elizabeth Demora Moreira, Director of Operations for Project Health CV. Today we are here at 291 High Street for our second week of community testing for coronavirus. We wanted to thank the Rhode Island Department of Health, City of Pawtucket, Wilder Arboretta, Mayor Grebian, who we have here helping us report today, and all of our volunteers who continue to come and assist anywhere possible and to assist in helping our community get tested and most importantly, get into effective isolation as soon as possible. Hi, we have Kelsey Joyce here. She is one of our volunteers for Project Health TV. She is the assistant principal at Blackstone Valley Community Prep in Pawtucket. Kelsey, tell us a little bit about your experience for the past couple of weeks and what you've seen during the series. And what I've been doing is just really inputting the data from the test results into the Department of Health database. And it's been a really amazing experience to work with people who are willing to give back to their community and serve the community. And I really like the partnership that Pawtucket and Central Falls has had because it's opened the opportunity for many people to get tested who need to get tested. So I'm thankful for this experience. Meu nome é Sandro Cardoso, sinto bastante satisfeito por ter, para modo de ter contribuído para a luta à Covid-19 na cidade de Pawtucket, Central Falls, onde está vivo e onde se integrar. Portanto, não está pela outra pessoa para fazer teste, mas também, além de fazer teste, para prevenir, para usar sempre máscara, para desinfetar sempre mão e sempre que puder para ficar na casa. Project Health TV is honored to have Mayor Donald Grebian from the City of Pawtucket here with us today. I put him to work, had him inputting data into the system. We just wanted to know, Mayor Grebian, what was your experience today with the Cape Verdean community? So first, thank you for all that you and the organization is doing. We really appreciate it. It was a reality check, right? We're all in this and we're working together and we're out there reminding everybody, you know, do the social distancing, wash your hands, wear the masks. But this is where the rubber hits the road and where people really need it. So they gave me the easy job. I was key punching so they could sit me still. But you start to realize how important this is to the community, and you see people coming in and out and how relieved they are when they hear that they're negative. But to watch the interaction and the cultural diversity was so, so important. And I can't say enough about you and the organization and all the volunteers. So thank you, because you are those true leaders and heroes in our community. So thank you. Mais uma vez, Nobidab TV está ali na final de mais um dia de fazer teste de COVID-19. Nós estamos ali com o Dr. João Tavares, co-founder e diretor clínico de Project Health TV. Dr. João, eu pode fazer um balanço do que foi o segundo dia? Boa tarde a todos. Antes de mais, queria agradecer a oportunidade de participar naquele centro de teste ali. E balanço hoje foi positivo, não fazem mais ou menos o mesmo número de testes que não fazem na semana passada. Com aquele tempo ali não se esperava, mas se calhar tinha menos alguém, mas acaba para ver um número significativo de alguém. Resultados positivos também foi mais ou menos da mesma maneira, não tive cerca de 20 casos positivos, não fazem cerca de 120 testes hoje. E ainda está duas e qualquer coisa, não se esperava de ali para 3 horas, ainda mais também mais alguns alguém. Mas sim, mas está frio ali, que apareceu uma alguém, você está bem sair de casa para bem para ali. Então, de uma forma geral, não pode falar, mas foi um balanço positivo. Ok, então sempre naquele final não tem aquela exortação que não te deixa pessoas. Qual que é a exortação que o doutor te deixa nesse momento? Bom, é para continuar a fazer teste e para não, quem que dá positivo já sabe o que é que tem que fazer, isolamento. E a maioria de alguém que não teve ali que dá positivo tem sintomas muito ligeiros, que nem caminha-se para o hospital. E não está continuando a fazer teste outra semana. Não tem que continuar com o isolamento. Apesar que a vacina falaram que está bem, mas o isolamento, se calhar, ainda tem que funcionar durante algum tempo. Como vacina por IBM, a vacinação que é mais importante, tem
sentir que a seringa chega no braço de alguém, que ela é mais importante, e não leva um tempo para acontecer. Portanto, é para isolar e para tentar evitar apanhá-lo o máximo possível. Ok. Muito obrigado, Dr. João. Okay, que ali sim foi exortação de Dr. João na mais um segundo dia de trial de COVID de teste 19 ali na cidade de Pataca. Conheço mais uma edição de Novidade TV, que é Leo Rudner Lex na reportagem e Vítor Moreira na câmara. Thank you. Boa tarde, meu nome é Ernestina da Moura Moreira, minha diretora executiva de Project Health CV. Nossa organização, baseada na Boston, não está fazendo missão para Cabo Verde, mas devido ao coronavírus, não hoje é obrigado a ajudar a nossa comunidade ali nos Estados Unidos, particularmente na Pawtucket e na e Central Falls Providence, onde que não reside, que não faz em nossa casa para os últimos 40 anos. Nunca pude ir missão na Cabo Verde, mas não sinto necessidade de ajuda. Departamento de Saúde do Estado de Rhode Island, mayors de Pawtucket e Central Falls, que através de Elizabeth da Moura Moreira e Dr. Fine, não hoje a necessidade de avança para ajudar a nossa comunidade a lidar com essa pandemia. Minha mensagem é o seguinte: que não tem vergonha se não está positivo com o coronavírus. A mim pessoalmente, não tenho coronavírus há 6 semanas. Que foi fácil, nunca tive que ir ao hospital, mas está quase para ir ao hospital. Para não minimizar essa pandemia, para não minimizar contágio na comunidade, nós tudo tem que juntar para não saber, mas que tem vergonha. Porque pode sentir vergonha se o pai é uma doença. Uma doença é que nós que criamos. Doença é de Deus. Nós não estamos na comunidade, não estamos sujeitos a apanhar para uma mincória de coronavírus. Então, eu posto uma vez por semana, embora em último 21 anos, passando na Boston, trabalho na Boston, onde que empreende muito mais de doenças e muito mais de lida com doenças. Lá que não cria esse grupo, que não está em Cabo Verde, para os últimos 12 anos. Então, ajuda Cabo Verde com o sistema de saúde. Pandemia já vem, coisa que está pedindo, que não sinta vergonha se não apanha coronavírus. Vamos tudo alguém está apanhando. Inclusive hoje, nos voluntários que esteve lá com nós a trabalhar, e Mayor de Pawtucket, Rhode Island, que já experiência coronavírus nesse corpo, que vai para ajudar-no fazer teste e já confirma uma próxima semana que está lá, para ajudar no comode. Ora que você vai coronavírus, você sabe exatamente o que você experiencia. Então, Cabo Verdeanos, nós é feliz de estar num país desenvolvido, onde que não tem acesso à saúde, que não sente vergonha. Para uma doença, ninguém está buscando com seu mão. Doença está bem, para morrer uma pandemia que vem para todo mundo, que tem discriminação no vírus de corona. Ele apanha rico, pobre, preto, branco. Por isso, no Tastano Pawtucket, próxima semana, na igreja cabo-verdiana, 291 High Street, nós bem fazer teste para o modo estado de Rhode Island está disponível para trabalhar com o Project Health CV para ajudar a nossa comunidade. Nós não mostramos manos é bom demais. Porque a Flama Manos é uma comunidade que é difícil de chegar na ele. Esse que quer saber mó que se pode chegar na nossa comunidade. Mas nós, cabo-verdianos, não temos que mostrar. Mas nós é capaz de tudo. Nós bem ter de nós. A maioria hora que vou fazer teste, você protege a cabeça, a família e a comunidade. Muito obrigada.